embora. Momentinho Red, tardeiras, boniteiras, conchatezeiras, xoxe. Que é isso, cara? Desculpa, Pedralhas, essa não podia passar batido. Stop recording and call the police. Y'all see your girl go through here? She took my phone. Fuck, man. Oh, shit. Ghetto ass hospital. Some shit always going to get on, bro. Hey, where the fuck she at, bro? Damn, dog. Bro, what you doing? Come grab me. Are we in KC? What you doing? Hey, where my phone? Are we in KC? I got you, XD. Did you get that thing oiled down? Oiled down? Yeah, did you get it oiled up? Hold on. You talking about the oil change? Yeah. So why don't you just say that? I mean, what the fuck? Every time I come over here, you only gotta take me through this homosexual rigmarole, man. Yeah. So why don't you just say that? I mean, what the fuck? Every time I come over here, you only gotta take me through this homosexual rigmarole, man. With your terminology, man. What the fuck is wrong with you, man? Man, just come on, man. Finish cutting my hair. I can get the fuck up out of here, man. Come on, cuz. I got you. I'm at the end now. You want me to get you from the back? Get me from the back. See, this is the fucking... Get me from the back? Vai ficar puto com piadinha homossexual, mano. Ah, não, mano. Get you from the back? From the back? Get me from the back. See, this is the fucker I'm talking about. Man, take this motherfucking cape off. Get me from the back? You talking about taping me from the back? Travis, come on. Ai, caralho, mano. Praticamente foda. Faz escondo. Pedro, o que aconteceu? Pedro, o que aconteceu? Investi em criptomoedas. Se vai me criticar, é melhor ir embora. Tá espantando meus clientes. Faz desconto pra... Puta que pariu. Sorry for my bad English. Tá bom, mano. Nossa, meu Deus. Belo final. Vai dar merda. Vai vir jumpscare. Boa! Vou ver um minuto disso. Caralho, o cara é muito bom mesmo, mano. O cesteiro é muito bom mesmo, mano. My life, my rules. Boa! Não vou nem apertar, nem vou, não dá.
Rapaziada, é, eu quero ver meme, mano. Por favor, mano. É meme, por favor, velho. É sério, velho. Fala aí. Não consigo pensar, sinceramente. Sinceramente, só não tem, mano. Não tem, velho. Gente, alguém viu meu porco? Ele não tava no curral. Gente, alguém viu meu porco? Ele não tava no curral. Não sei onde tá, mano. Desculpa, velho. Time to go do that work. Bora. Say hi, Burn. There we go, buddy. Say hi, Burn. Time to go do that work. Say hi, Burn. There we go, buddy. Yeah. Cadê o original? Eu baixei o original, vou pai mandar eu gosto desse vídeo, velho. Say hi, Burn. Time to go do that work. Say hi, Burn. Time to go do that work. Say hi, Burn. Hi. There we go, buddy. Yeah. Hi. Time to go do that work. Say hi, Burn. Time to go do that work. Say hi, Burn. There we go, buddy. Yeah. I'm an untrained Classico. Meteorologist. Isso é bom. Reporting on the snow. On the snow. I mean. It's in the streets. In the streets. Damn. God. When your friend's dog likes you and he says funny thing and he doesn't like a lot of people. Eu não vou começar com a mesma conversa dos gatos, né? Que eu vou na casa da galera que tem gato e os gatos me amam, né? Não vou começar. Você já falei mil vezes essa porra. Eu não vou conversar. Não vou começar, né? Pior que hoje, mano, eu tava em call com o Dogueta. Aí eu fui lá, né, fazer meu café da manhã. Aí eu liguei a câmera no Discord e mostrei o Jack. Aí o Dog e o Housette estavam impressionados com como o Jack não faz nada. Que o Jack tá cheio de sujeira no nariz. Eu, beleza. Peguei a cabecinha dele assim e comecei a limpar. Aí peguei um bagulho, tirei aqui. Aí eu levantei ele, fui dar uma olhada pra ver se tá tudo certo, se ele não tava vomitado, né? Porque ele tava vomitando muito. Aí eu pegava o gato do jeito que o Dog e o Housette se impressionavam. Mano, o gato não faz nada, velho. O gato não fica bravo. O que você tá fazendo? Tá girando o gato. Tá girando o gato, não faz nada. O Housette desmaiando na calma. Nossa, mano. Cada porta é um nível a mais do passado. Eita, nós. Vamos lá, tô segurando. Tá. Até o próximo. Boa. Porra, olha o tamanho dessa bosta, mano. Olha o tamanho dessa bosta, mano. Why they saying you ate a treat if you ain't eat a treat from... Did you eat... Let me ask you again. Did you eat a treat from... Hell no. Why they saying you ate a treat if you ain't eat a treat from... Did you eat... Let me ask you again. Did you eat a treat from... Hell no. I left my freshly cleaned carpet, my cat. Acabei de falar do gato tá vomitando, tá acabando com os tapetes. A gente sempre manteve o foco e a concentração. A gente sempre mantemos. Cala a boca, chapa. Nada a comentar. Here there's no handle on the outside, so in the event of an emergency, a teacher or administrator is able to close the door and lock it so the students are kept safely inside. Improvise, adapt, overcome, é isso, velho. Com essa música eu não aguentei. Sério, sinceramente, não aguentei. Mantenham-se hidratados, pessoal. Oi, minha vida, manda um áudio aí do que você tá fazendo agora.
Que gracinha, eu tá bebendo água. Move, Kolb, move. If you want to be a great player, if you play every single day, 2-3 hours, every single day, over the course of a year, how much better are you getting? Most kids will play maybe... Bro, Kolb, get out the fucking way. Get out the fucking way. Ai, não aguentei, mano. Ai, meu Deus do céu, mano. I'm going to turn into a truck now. Birch church a church. Ding ding church. Boa. Bag it up, bag it in. Let me bug in. Boa. Bag it up, bag it in. Boa. Ótimo. Parece Motorola vibrando. How people with allergies be when pollen season comes. De vontade agora. Ah. Ah. But we are so screwed. Screwed. The one I'm floating right now is Badassatron. Badassatron? We're gonna call you B. If we survive this, I'm gonna kill you! Vai, matou. Já it's matou. Working. Where's my head? Acabou também, perdeu. Mas não era ele não, pô. O Megatron perdeu a cabeça no outro filme. Isso daí não é o Megatron, porra. Que isso, cara? É, isso é uma maldade absurda, velho. Não pode, velho. Não. É uma sacanagem. Nossa, mano.